Boa tarde a todas, todos e todes. Hoje a gente dá início a mais uma mesa redonda, a terceira e última mesa do colóquio, do segundo colóquio internacional de pesquisa em filosofia da UFSC. Eu me chamo Karine Rossi, sou doutoranda do programa de pós-graduação em filosofia da UFSC e estudo filosofia da biologia. Sem mais delongas, eu gostaria de chamar a primeira das quatro professoras que hoje estão aqui, essas mulheres maravilhosas que aceitaram participar da nossa mesa redonda. Eu gostaria de chamar a professora Rosa, um minutinho, professora Rosa de Castro Gonçalves, que é especialista em filosofia da arte e trabalha na Universidade Federal da Bahia. Professora Rosa, eu gostaria que tu pudesse nos falar, por favor, um pouco da sua área e também em quais pesquisas ela é focada. Oi, boa tarde, obrigada pelo convite. Achei super interessante a proposta do enfoque do colóquio. Então, a minha área, né, filosofia da arte, teoria da arte, a minha área assim, é mais teoria da arte, né? E é uma área que a gente ainda inventa um pouco. Na verdade, não é uma área assim que ela tem um caráter um pouco interdisciplinar, na verdade, né? Então, eu tenho uma graduação em artes plásticas pela FAP em São Paulo, e aí eu fiz, quando eu estava no finzinho da minha graduação, eu entrei na filosofia na USP, aí eu fiz a graduação, mestrado, doutorado na USP, né? E eu sempre quis estudar estética, mas assim, nos departamentos de filosofia, a gente tem muito essa coisa da estética filosófica, né? E nas faculdades de artes, nos programas de artes visuais, a parte teórica é muito focada em história da arte, né? E a teoria da arte, ela é mais interdisciplinar, assim, né? Na verdade, a gente acaba recorrendo à história da arte, à estética, à antropologia, a semiótica, né? Uma série de campos, então é um caminho um pouco que você vai construindo, né? Não é uma coisa assim que está muito dada e que nem é sempre muito aceita nos departamentos e programas de filosofia, né? Não é uma coisa assim, não é um campo assim já clássico, né? Tanto que muitas vezes na minha vida eu tive assim problemas de tipo, ai, né? Vou concorrer a uma bolsa, né, do CNPq, mando para a área de artes ou mando para a área de filosofia, né? Porque, assim, sempre para artes os meus trabalhos são muito filosóficos e para filosofia são muito artísticos, né? Então, mas aí, assim, é que nem criança que tem, cada pai é de uma nacionalidade tem que aprender duas línguas, às vezes demora um pouco, mas vai, né? E apesar de eu sou lotada numa escola de belas artes, né, da UFBA, onde eu dou uma disciplina de teoria da arte, né, e sou dos dois programas, né, sou do programa de artes visuais, onde eu trabalho com teoria da arte também, e do programa de filosofia, em que aí eu trabalho mais com estética, né. Assim, porque o meu doutorado é em Kant, né, e tal, crítica da faculdade de julgar, então. Eu trabalho mais no programa de filosofia. E, então, né, como eu falei, meu a influência de Kant na crítica de arte formalista, né? Mais especificamente no Clement Greenberg, que é um crítico norte-americano que foi muito influente em meados do século XX. Depois do doutorado, eu comecei a estudar mais especificamente esse crítico de arte, o Greenberg, e essa crise assim, né? Do modernismo e o início do
do que a gente chama de arte contemporânea, né, e uma certa crise do formalismo também nas artes e na crítica de arte, né. Aí eu tive a oportunidade de fazer um pós-doc nos Estados Unidos e, enfim, ganhei também alguns grants para estudar nos próprios arquivos do Greenberg, no Getty Institute, em Los Angeles. E depois, assim, eu fiquei muito tempo estudando o Greenberg, também Danto, né? E aí, mais recentemente, eu acabei adequando o meu projeto de pesquisa para um outro lado do modernismo, que eu sempre me dediquei mais ao formalismo. E aí, hoje, eu tenho me dedicado mais ao que seria assim, o lado B, né, da arte do século XX, que seria o surrealismo, né? É, esse outro lado, né? Então, sempre os críticos de arte formalistas negam, né, um pouco a influência desses movimentos mais que têm uma atração pelo irracional, pelo inconsciente, né? E aí já fazia tempo que eu queria um pouco me dedicar a isso, então agora tenho estudado mais autores que são um pouco mais irreverentes, vamos dizer assim, né? O Abivard, o Benjamin, né, o Karl Einstein, o Didier Berman, que é um autor que na minha área hoje em dia é muito produtivo, né? Então também eu fui percebendo que a minha pesquisa era interessante também orientar um pouco a minha pesquisa para os interesses dos alunos, né? Dos alunos, dos orientandos, né? Então, assim, como eu atuo muito numa escola de belas artes, né? Eu tive que sair um pouco do Kant, embora eu sempre volte a ele, continua sendo meu filósofo de referência, né? E do ponto de vista, assim, você falou, né, das áreas de atuação, né? Eu atuo nas duas áreas, assim. Então, assim, na verdade, eu publico e vou mais para eventos de filosofia, sou até coordenadora do GT de Estética atualmente, né? Mas eu tenho mais orientandos na área de artes, né? Minha bolsa de produtividade é na área de artes. Então, eu acabo publicando e indo para mais coisas de filosofia, né? Eventos científicos e tal, mas eu por atuar até num programa de artes, né? E numa escola de artes, meu PIBIC em artes, eu acabo tendo muito orientando em artes, né? E eu faço uma pesquisa várias vezes, assim, que eu concorri a editais, eu fiz na área de teoria da arte, que para cá, assim, para as agências, ela está dentro da área de artes, né? Então, eu acho que a minha área que eu teria a dizer mais ou menos isso, né? Ah, bom, e também que eu não especifiquei, o meu interesse, sobretudo, é em artes visuais, né? Eu sempre me direcionei para artes visuais, né? Eu não, eventualmente até oriento alguma coisa sobre cinema e tal, eu gosto muito também da área de dança, às vezes eu sou de alguma banca, mas não, por exemplo, música, para mim é um universo totalmente alheio, sou só público, não estudo nada de teoria musical e tal, não é muito, sempre o meu foco foi artes visuais e principalmente século XX, modernidade, né? Do final do XIX até os anos 60, 70 do século XX. E, enfim, basicamente isso. Muito obrigada, professora Rosa. Muito interessante a sua explicação. Agora nós vamos chamar a próxima participante, que é a professora Sandra Capone. Ela é especialista em filosofia da psiquiatria e trabalha na Universidade Federal de Santa Catarina. Professora Sandra, por favor, fale-nos um pouco da sua pesquisa
e quais os focos que tem a filosofia da psiquiatria, por favor. Primeiro, eu gostaria de agradecer muito o convite, tá bem? A exposição está. Agradecer o convite, o prazer estar aqui, escutar os trabalhos das colegas e, enfim, poder discutir um pouco nossos trabalhos. Eu trabalho no Departamento de Sociologia da Universidade Federal de Santa Catarina, e tenho meu mestrado e meu doutorado em filosofia feito na Unicamp, e coordino aproximadamente 20 anos o núcleo de estudos em filosofia e história das ciências da saúde. Eu sou pesquisadora de CNPq na área de história das ciências, de história das ciências em particular, e trabalho com Foucault de toda a minha vida. Desde que eu comecei no mestrado, doutorado, toda a vida trabalhei com Foucault. E atualmente eu estou coordenando um núcleo, um projeto de pesquisa com Paris, sou coordenadora de um CAPES-COFECUB, com Paris 8. Então eu queria mostrar um pouquinho aqui o nosso núcleo de pesquisa, que é o núcleo que eu coordino, que se chama NESFIS, Núcleo de Estudos em Sociologia, Filosofia e História das Ciências da Saúde, um núcleo interdisciplinar. Eu não sei se está dando para ver. Está certo, Karina? O núcleo, aparece uma página que diz o núcleo aqui? Karina? Sim, aparece, está aparecendo. Perfeito. Sim, sim. Então, é porque eu aqui aqui tem mais ou menos uma explicação do que é nosso núcleo de pesquisa, que são estudos de sociologia das ciências, da saúde. Não está, ficou história da psiquiatria, porque filosofia da psiquiatria, que é o que nós estamos trabalhando atualmente, mas o grupo, que é um grupo que mais ou menos reúne 20 pessoas. Nós trabalhamos com biopolítica há muitos anos, então são diferentes interfaces da biopolítica. Estudos históricos epistemológicos das ciências da saúde e da vida, filosofia e história da biologia, da microbiologia, das neurociências, nascimento da medicina social, do hospital, da psiquiatria, estudos de bioética referentes a pesquisas científicas, a questões sobre cotidiano em saúde. Filosofía, estudios de filosofía de las ciencias de la salud, donde tematizamos conceptos de doença, normalidad, de patología, epidemias, etc. Particularmente ahora estamos con mucho trabajo y mucha demanda por cuenta de la COVID-19. Aquí con este nuestro grupo tiene interfase con otros núcleos de nivel nacional e internacional, particularmente con el Centro Canguilhem de París. Con a equipe de Paris 8 con la cual nos tenemos este convenio, que o convenio se llama Os Saberes Expertos en el Dominio de Infancia. Estos son algunos de mis libros y otros que están publicados que son de nuestro grupo. Da Compasión a Solidaridad es el primero, que es una genealogía de asistencia médica. Logo depois foi publicado este livro, Locos e Degenerados, uma genealogia da psiquiatria ampliada, que foi finalista do Prêmio Jabuti. E recentemente, no ano 2020, publiquei o livro Uma Sala Tranquila, Neurolépticos para uma Biopolítica da Indiferença. Este trabalho se dedica particularmente ao nascimento dos neurolépticos, dos antipsicóticos, como é que surge esta terapêutica dos antipsicóticos, todos os problemas que se derivam dela, e a persistência até hoje, no campo da infância, particularmente o uso de antipsicóticos na infância, como é o caso da risperidona. Analizamos também os diagnósticos, a ambiguidade dos diagnósticos psiquiátricos, o reduccionismo explicativo, que leva a pensar que todos nossos padecimentos são devidos a déficits neuroquímicos, desconsiderando relações de desigualdade, de raça, género, que poderiam estar na origem desses padecimentos. Nós temos também este livro Vigiar e Medicar, e o último que saiu publicado não está aqui. Eu vou abrir aqui, não sei se abre, o workshop CAPES-COFECUB. Bom, este é um dos trabalhos que a gente está fazendo com a França.
Está o Capescofecum, certo? Sim. Então, o que nós estamos trabalhando, nosso projeto, é os saberes expertos no domínio da infância e como as dificuldades representadas por esses saberes expertos. Este é um dos workshops que organizamos aqui. Este foi um workshop organizado na França, com o problema dos neurolépticos e o governo da infância. A equipe da França trabalha também com documentos históricos de crianças da guerra, da Segunda Guerra Mundial, que estão em que foram internadas em espaços específicos para ela, onde foram feitos estudos de psiquiatria, enfim. Então a gente faz uma análise crítica sobre isso. Estas são algumas das fotos de nossos congressos. E estes são alguns dos trabalhos dos membros da equipe. Por exemplo, crianças para um mundo competitivo, estimulantes para o melhoramento cognitivo, suicídio em crianças e adolescentes, que é um tema de suicidologia crítica que trabalham alguns de nossos colegas, particularmente Diogo. O tema da bipolaridade infantil, os novos diagnósticos, como foram surgindo no campo de infância, todas as dificuldades, limites e fragilidades epistemológicas desses diagnósticos. Bom, estes são, esse foi o primeiro workshop. Vou parar de compartilhar a tela. Então, esses são mais ou menos os trabalhos que nós estamos fazendo. Em particular, eu tenho realizado neste momento, nós estamos em três projetos coletivos do grupo. Um é o projeto Capescofecum, o outro é um projeto grande sobre sofrimento psíquico em discentes de graduação e pós-graduação da USP, derivado de problemas, enfim, que a gente vivencia no cotidiano nos nossos departamentos. Aí foi feito um estudo com colegas da sociologia, mais quantitativo, em uma primeira parte, e uma segunda parte com entrevistas mais em profundidade. E o que a gente observou com um grupo de 1.600 respondentes é uma correlação bem clara entre aqueles alunos que mais diagnósticos recebem, mais ideações suicidas, tentativas de suicídio, com marcadores de raça e gênero, alunos cotistas, que são aqueles que sofrem mais processos de discriminação que levam a sofrimentos psíquicos profundos, que são, lamentavelmente, tratados como patologias psiquiátricas medicalizados. A partir daí, os estudantes recebem uma bateria de medicação e os processos de racismo, de assédio moral, de assédio sexual, não são tematizados como sendo a causa desses padecimentos. Bom, esse é um de nossos projetos. Atualmente, então, nós estamos desenvolvendo, bom, eu particularmente estou desenvolvendo este trabalho sobre diagnósticos psiquiátricos na infância, e agora, muito particularmente, tudo que tem a ver com o tema de biopolítica, necropolítica e COVID-19. Eu tinha trabalhado ao longo dos anos, antes de trabalhar a biopolítica vinculada à psiquiatria, a biopolítica vinculada à questão das epidemias, particularmente epidemia de febre amarela, como se vincula com a América Latina, a raiz de análise dos congressos pan-americanos de saúde. Bom, a ideia, então, surgem muitas discussões em torno de como está sendo gerida a epidemia de COVID-19, e, bom, quase que evidente que nós estamos, todos os conceitos de necropolítica, biopolítica, seja Foucault, seja Quilemembe, aparecem como muito oportunos para pensar nosso presente.
No campo da psiquiatria, além da psiquiatria vinculada à temática da infância e como isso foi aumentando nos anos 90, 2000, e a fragilidade epistemológica desses diagnósticos, eu tenho particular interesse em analisar a questão da psiquiatria e gênero, porque a psiquiatria é um saber totalmente perpassado por um discurso misógino, onde a mulher aparece sempre como a louca. Ao longo de toda a história da psiquiatria, a gente verifica essa persistência das loucuras femininas de diferentes maneiras, de diferentes formas, sendo as mais diagnosticadas, sendo também as mulheres mais tratadas, mas já desde o início da psiquiatria aparece esta figura da mulher como um problema que a psiquiatria aborda sempre desde uma perspectiva de desvio de uma suposta normalidade que se estabelece socialmente da mulher, da mãe, da boa esposa, enfim. E isso aparece desde Pinel até o surgimento dos antipsicóticos. Bom, eu analisei o surgimento dos antipsicóticos e o impacto nas mulheres dos anos 50 e 60, onde, quando surgem os antipsicóticos, a partir das publicidades da indústria farmacêutica, que é outra temática interessante de abordar. Bom, como meu tempo terminou, então eu vou parar por aqui. Sandra, muito obrigada por tua exposição. Foi muito boa, gostei bastante. Então, agora eu vou chamar a próxima professora. Nossa próxima professora é a professora Ana Matias Rendon. Professora Ana Matias é especialista em filosofia do discurso indígena. Ela é filósofa, escritora e estudante das questões acerca do discurso indígena. Professora Ana, pode falar-me, por favor, um pouco acerca de sua área de investigação e em que ela é centrada? Olá, que tal? Muito buenas tardes. Muchísimas gracias por la invitación. También pido una disculpa por no hablar en su idioma, lo cual me parece que debería hacer, pero me disculpo. Bueno, y muchísimas gracias por la presentación. Bueno, sí, mis estudios se centran en lo que es en los discursos indígenas, pero quiero hacer aquí hincapié un poco. El discurso no solo como esta idea de palabra hablada, sino todo lo que conlleva esa palabra hablada, es decir, los procesos históricos, los procesos de cambio y, por supuesto, también la lengua que sostiene muchos de estos discursos. Como sabemos, muchos de los pueblos originarios y muchas personas integrantes de los pueblos originarios se expresan en primera instancia en su lengua materna y después en el español. Entonces, esta variación de lo que es la traducción de las lenguas maternas es a mí lo que siempre me ha llamado muchísimo la atención. ¿Cómo se traduce? ¿Cómo se interpreta? ¿Qué es lo que está ahí? ¿Qué es lo que también se esconde? ¿Y cómo es que nos expresamos también en esta otra segunda lengua? Entonces, bueno, esa es prácticamente la idea general en lo que yo me centro. Quisiera decir también que, bueno, esta investigación, estos estudios que voy realizando se deben más a mi interés particular por aprender de otras culturas. Creo que no hay más, ¿no? Creo que, como algunos compañeros lo acaban de mencionar, mucho comienza por intereses personales. Y se trata de eso, ¿no? De aprender de otras culturas. Cuando me acerco justamente a aprender de las culturas originarias de los pueblos de, que bueno, hoy en día les llaman de Latinoamérica,
Lo que me llama la atención es poder aprender un poco, aunque sea un poquito, un asomo de los simbolismos que sustentan estas culturas. También intentar acercarme a través de su lengua, como lo hacemos regularmente en la academia, en filosofía acá en México, cuando aprendemos sobre pues los griegos o filosofía europea, lo primero que nos van enseñando los profesores es a aprender a través del idioma, ¿no? Ya sea luego en el caso de los griegos, o bien en el caso ya de las filosofías francesas, alemanas y todas estas, aprender justamente ciertos conceptos y a partir de ahí ir profundizando. Me parece que esa es una tarea que todavía está muy pendiente con los pueblos originarios. Creer que desde un solo idioma, como es en el caso del español, o incluso desde otros idiomas, porque a veces lo que sucede es que los especialistas son franceses, ingleses, de otros idiomas extranjeros, y lo que vamos aprendiendo es la traducción justamente de esas investigaciones. Es decir, pasamos como por varios procesos para aprender acerca de las culturas originarias, pero pocas veces hacemos nuestro esfuerzo en acercarnos de manera directa, a través de los mismos pueblos, a través de las mismas personas que son parte de estos pueblos. Entonces, bueno, mucho, por supuesto, de las técnicas, de las metodologías que he ido aprendiendo en la academia, me parece que pueden ayudar con la misma rigurosidad, con el mismo rigor, con la misma profundidad, con las filosofías de los pueblos originarios. Entonces, bueno, esto me ha ayudado, por supuesto, pero también a comprender que desde los pueblos originarios hay otras formas de conocer, hay otras formas de entender el mundo, y que por ello, perdón, me están indicando que tengo problemas de conexión, disculpen si se entrecorta. Bueno, entonces, aprender también a partir de los procesos de los pueblos, eso es algo sumamente enriquecedor, es algo que me gustaría también compartir a través de los escritos que voy haciendo, los textos, los libros, los ensayos y demás, acercarnos a través de las personas de los pueblos originarios y sobre todo siendo ellos los primeros a los que hay que ir citando, ¿no? Acercarnos a su palabra. Y bueno, en este sentido, también no solo invitar a las demás personas a que nosotros tumbemos nuestros propios muros epistémicos y poder acercarnos a esas otras culturas, sino también empezar a cuestionar con mayor profundidad nuestras propias metodologías, ¿no? Metodologías de enseñanza como de aprendizaje, y ver que a partir justamente de esas otras culturas podemos comprender nuestro mundo, aquí sí nuestro mundo, en tanto todos somos parte de este todo, comprender que hay diferentes miradas y que esas miradas también tienen un sustento filosófico. Y bueno, eso es lo que mi intención, a lo que me dedico, vaya, pero también saber que justamente todas estas enseñanzas a través de los pueblos originarios nos pueden dejar una gama infinita de encontrar soluciones al mundo. Y esto creo que también es algo sumamente importante, porque algo que podemos aprender de los pueblos es que la teoría necesariamente tiene que ponerse en práctica. Cuando comprendemos qué es un sabio desde los pueblos originarios, cuando comprendemos qué es, por ejemplo, cómo se puede comprender la idea de tierra, la idea del mundo, la idea de tiempo, de todo esto, vamos a comprender que justamente encontramos otro tipo de soluciones, otro tipo de formas de existencia que podemos poner en práctica también. Entonces, bueno, parece que aquí no tienen nada que ver los discursos, pero justamente es a partir de estos discursos que nos van llegando, ya sea tanto en español como en lenguas originarias, si tenemos el acercamiento a través de las lenguas, podemos comprender todo eso. Y entender también que justamente por esos discursos y por la
problemáticas en las traducciones e interpretaciones, hay un problema epistémico, es decir, un problema de conocimiento. ¿Cómo conocemos otra cultura a partir de un idioma que no es el de la cultura originaria? Esto es, en la medida en que si soy hispanohablante o soy hablante de otra lengua, ¿cómo acercarme a esos conocimientos? Pero bueno, todo esto está intrincado y todo esto tiene un raudal filosófico enorme. Y es lo que a mí me llama la atención y es en lo que trabajo. Me parece que ya se acabó mi tiempo. Pero bueno, muchísimas gracias. Muchas gracias, Ana. Su explicación fue muy interesante. Ahora a gente va a llamar a profesora Ítala. Profesora Ítala es especialista en lógica y es profesora na Universidad Estadual de Campinas. Profesora Ítala, por favor, fale-nos un poco de su pesquisa, quais os focos, fale-nos um pouco da área de lógica, quais os focos que tem a sua pesquisa, quais os focos que tem a área de lógica. Antes de mais nada, boa tarde a todos, muito obrigada pelo convite. Eu estava muito satisfeita em participar da mesa, mas agora eu estou muito feliz, porque eu estou participando de uma mesa de mulheres interessantíssimas, uma mesa completamente interdisciplinar. Gostei, começamos por filosofia da arte, história da arte, fomos para a filosofia da psicanálise, da psicologia, agora sobre linguagens indígenas, e agora eu vou falar de um tema diferente, lógica também, mas que de uma certa forma está imbricado no trabalho de todos nós. Sou filha de um pai que era ferroviário e mamãe professora. Eu tenho uma irmã só, única, que hoje é diretora do Instituto de Psicologia da USP, e nós fomos criadas pelos meus pais, assim, com muito cuidado e muita atenção na nossa formação e na nossa informação. E estudei num colégio que na época era dos melhores colégios do Brasil, era um colégio independente do sistema do Estado de São Paulo, Colégio Estadual Potosense, e eu sempre tive muita dificuldade de saber de que área do conhecimento que eu mais gostava. Eu gostava demais de português, de literatura, de línguas, de história, de matemática, de filosofia, então foi um pouco difícil escolher que curso de universidade que eu queria fazer. E eu, no fim, optei por matemática, porque eu queria estudar algo que eu considerava, então, uma base para a ciência dedutiva, uma base para o conhecimento científico. Mas, quando cursei matemática, eu tive uma disciplina de lógica com um professor chamado Mário Turras Teixeira, que era professor, na época, ele deu um curso para nós, mas ele era professor do Departamento de Matemática da Unesp, Rio Claro, no estado de São Paulo. E o professor Mário deu um curso de lógica para a minha turma e eu fiquei encantada. E eu descobri que o que eu gostava mesmo não era apenas de matemática, mas de uma área que tinha intersecção com a matemática, que na época já estava sendo considerada como área da matemática, e eu gostei muito da disciplina de lógica, como aquela disciplina que me permitia procurar entender os fundamentos da matemática, os fundamentos da ciência dedutiva em geral, ou da ciência em geral. E foi então que eu, encantada por lógica, resolvi que eu queria fazer carreira nessa área do conhecimento. Muito bem. Foi um privilégio, porque logo que eu me formei, o professor Milton Carneiro Afonso da Costa, que hoje é professor convidado do Departamento de Filosofia de vocês, da Universidade Federal de Santa Catarina, ele era professor da Universidade Federal do Paraná, ele e a professora Aida Ruda, que foi a primeira colaboradora, a primeira discípula dele, foram convidados e vieram para o estado de São Paulo.
meu professor Newton foi para a Universidade de São Paulo e veio para a Universidade de Campinas, convidado para formar um grupo de lógica dentro da universidade que era nascente, o Instituto de Matemática tinha acabado de ser criado. O professor Newton anunciou que ia dar um curso, isso foi no segundo semestre, acho que em 1968, que ele ia dar um curso, professor Aida também, de introdução à lógica, eu me candidatei, fui aceito e fiz o curso com eles. E foi então que acho que a minha vida profissional como lógica se iniciou de fato, porque quando acabou o semestre, o professor Newton me convidou para trabalhar com ele, e eu fui contratada pelo Unicamp. Eu não tinha titulação, eu era recém-formada. Bom, eu defendi meu mestrado sob a orientação do professor Mário Curaz, e depois o meu doutorado, já em lógica para consistentes, sob a orientação do, professor Newton da Costa. Muito bem, então eu fui contratada pela Unicamp, e logo depois da criação do Instituto de Matemática, Estatística e Ciência da Computação, fiz doutorado em matemática geral, mas na sub-área de lógica. Fiz pós-doutorado na Universidade de Berkeley, na Universidade da Califórnia, na Universidade de Oxford. Tenho participado de grupos de pesquisa de vários grupos de universidades brasileiras, de grupos de pesquisa de internacionais. Foi criado na Unicamp, não sei se vocês já ouviram falar, acho que a Sandra conhece, né, porque ela fez mestrado e doutorado aqui. O Centro de Lógica, Epistemologia e História da Ciência. Eu era ainda estudante de mestrado, de doutorado, mas eu já fiz parte do grupo que foi considerado da fundação, e desde então eu passei a trabalhar e ter grupos de pesquisas via Centro de Lógica. O Newton da Costa criou o primeiro grupo de lógica importante do país, e ele tinha dois núcleos, um no Departamento de Matemática e um no Departamento de Filosofia. Só que, em 1993, quer dizer, já faz bastante tempo, nós, lógicos do Departamento de Matemática, nos transferimos para a Filosofia. Então, desde 1993, o Grupo de Lógica da Unicamp está no Departamento de Filosofia, em interação de trabalho com o Centro de Lógica, Epistemologia e História da Ciência. Muito bem, eu fiz a livre-docência, o Estado de São Paulo tem o título acadêmico de livre-docente. Eu fiz a livre-docência já em Lógica e Fundamentos da Matemática, no Instituto de Matemática, mas o concurso de professor titular em Lógica e Fundamentos da Ciência no Departamento de Filosofia. Muito bem, desde o meu mestrado, as minhas áreas dentro da a lógica, que, vamos lá, alguém falou, quem falou? Foi a Rosa. Como que a área que ela trabalha, às vezes ela não sabe se ela vai para a filosofia, se ela vai para a história da arte, se ela vai para uma área específica de artes. Lógica, a mesma coisa. Durante 24 séculos, até o início do século XX, a lógica sempre foi considerada, desde Aristóteles, uma disciplina filosófica, com problemas que a gente pode analisar, que se relacionavam, se referiam aos fundamentos da matemática no início do século XX, a lógica começou a ter a característica de uma disciplina da matemática. E durante algumas décadas do século XX, ela foi considerada uma área da matemática. Agora, qual é o problema de quem trabalha com lógica? E que nós temos esse problema, os grupos de lógicos. Não são graves os problemas, mas eles existem. Os matemáticos consideram os lógicos filósofos demais, consideram os lógicos abstratos demais, consideram que os lógicos se preocupam muito com conceitos, e os filósofos acham que os lógicos são muito técnicos, que eles fazem muita matemática em vez de filosofia. Eu tive uma fase da minha vida profissional que eu fiquei muito preocupada com isso. Depois eu descobri o quê? Que eu trabalho numa área que é uma ponte entre a filosofia, a matemática, é uma ponte entre a filosofia, e as ciências em geral. E é uma área essencialmente interdisciplinar, e eu passei a ficar muito à vontade. Então, muitos dos trabalhos, dos projetos de pesquisa que eu e os nossos grupos desenvolvemos, são essencialmente interdisciplinares. Áreas de trabalho. No Brasil, a lógica é uma área muito importante do conhecimento, em especial graças ao trabalho do professor Newton Carneiro Afonso da Costa e à formação do que é conhecido mundialmente uma Escola Brasileira de Lógica para Consistente. O professor Newton, de fato, ele é o criador da lógica para consistente, que constitui a base, que constitui uma área do conhecimento em que nós estudamos sistemas formais e informais,
que nos permitem lidar com contradições. De acordo com a lógica clássica, toda vez que aparece uma contradição, o sistema explode, ele fica trivial, tudo é considerado demonstrável ou verdadeiro. Com a lógica paraconstante, não. O Newton criou os primeiros sistemas de lógica paraconstante na década de 60, e desde então ele, colaboradores do Brasil e de vários países, têm trabalhado em sistemas que permitem o trato da contradição sem a trivialização ou a supercompletude dos chamados sistemas e das teorias científicas. Então, eu tenho trabalhado desde o início, desde o meu doutorado, em lógicas paraconsistentes, são essas lógicas, uma área do conhecimento criada, de fato, na década de 60. Tenho trabalhado em lógicas polivalentes, eu tenho um livro que se chama Many Values of Reasoning, que também permite lidar com teorias nas quais a lógica clássica não é adequada, como lógica básica ou subjacente. Tenho trabalhado com teorias de modelos paraconsistentes, pluralidade de lógicas. Nos últimos 10, 15 anos, tem uma área de pesquisa que, com alguns orientandos e agora com colegas colaboradores, que eu tenho me dedicado, que é o que nós chamamos de lógica universal, que trata de relações entre sistemas lógicos, interpretações entre lógicas distintas. Isso, de fato, pode ser considerado como filosofia da lógica. E temos resultados, muitos publicados, e são resultados interessantes, inclusive para lidar com questões de inter-relações entre linguagens naturais, mesmo com linguagens indígenas, Ana. Nos últimos anos também, eu tenho um trabalho com um ex-orientando meu, que é professor da Universidade Estadual de Maringá, que é sobre história e epistemologia do pensamento paraconsistente, da paraconsistência no pensamento ocidental. Então, nós temos um livro recém-publicado, que também foi finalista do Prêmio Jabuti, que tem umas 700 páginas, mas nós estamos continuando a trabalhar heroicamente, porque esse livro vai ser publicado pela Santese, que é uma coleção muito importante de filosofia da ciência, em inglês, com mais de 1000 páginas. Ele vai ser único na literatura, no tema. Ultimamente, também nos últimos anos, nós temos um grupo de pesquisa que eu coordeno, que é sobre teoria de sistemas, auto-organização e teoria da informação. É um grupo que teve apoio, tem apoio da FAPESP, que é a Fundação de Apoio Científico no Estado de São Paulo. Participo recentemente também de um grupo internacional que se chama, que é financiado por um programa da FAPESP que se chama Transatlântico, que envolve pesquisadores da França, do Brasil e da Argentina, que analisa questões bioéticas relativas aos big data, a esses dados massivos. E agora nós temos trabalho sobre teoria da auto-organização, quase-verdade também, relativamente a esses temas. Agora, exatamente, Ana, compreendes quando hablo português ou preferis que hable espanhol? Vou seguir em português com Ana. Professora, acabou seu tempo. Sim, não... Pode terminar? Temos um projeto há uns 3 anos, que eu sou uma das coordenadoras, de fato, coordenadora, com uma etnia indígena brasileira da Rondônia, os Paiter Suruís, que tiveram o primeiro contato com o homem branco em 1969. Nós temos um convênio assinado entre o cacique, que é o chefe-geral das aldeias, e a Universidade de Campinas, cujo objetivo é a Unicamp dar condições para que seja criada uma primeira universidade indígena brasileira, verdadeiramente, dentro das aldeias Paiter Suruí. A língua que eles falam é o Tupi-Mandé, e um dos objetivos desse trabalho conjunto com a Unicamp é a explicitação da língua deles escrita. Bom, atualmente eu também desenvolvo vários trabalhos, eu estou aposentada como professora colaboradora
do Departamento de Filosofia do Centro de Lógica. Eu sou membro da Academia Brasileira de Filosofia, da Academia Internacional de Filosofia da Ciência. Acabo de ser eleita membro, essa semana passada fui avisada, do Instituto Internacional de Filosofia de Paris. E, no momento, sou membro do CAFI, que é a Comissão de Filosofia do CNPq. Então, é isso, quer dizer, muito trabalho, muito instigante, bacanérrimo, e é uma satisfação estar com vocês. Muito obrigada. Muito obrigada, professora. Sua exposição foi muito interessante. Gostei muito de saber sobre essa informação da Universidade Indígena. Eu acho que isso é uma coisa muito importante para nós no Brasil. É uma coisa que realmente precisa ser feita. Então, parabéns pelo projeto. Realmente, assim, eu fico muito feliz mesmo. Agora, nós acabamos nossa primeira rodada de perguntas, né? E eu vou passar para a segunda, mas antes... Eu gostaria de passar as saudações do professor Vilmar, que é coordenador do nosso programa da UFSC, do nosso programa de pós-graduação, a todas as professoras que estão aqui na mesa. E também ele mandou um abraço à professora Rosa. E é isso. Então, nós vamos começar a segunda rodada de perguntas. Nessa segunda rodada, é uma pergunta mais pessoal para vocês. Professora Rosa, como que é ser mulher na sua área, na filosofia da arte, na pesquisa que você desenvolve? Como que é ser mulher? Olha, assim como a Ítala, eu achei muito interessante essa diversidade assim, da composição da mesa, achei muito, muito bacana, né? E também mando aí um beijo para o Vilmar, ele é meu colega de orientadora, nós dois somos orientados pela professora Maria Lúcia Cacciola, eu acho, e eu frequentemente encontro o Vilmar em eventos, né, ligados ao Schopenhauer, que foi meu tema de mestrado. A minha área é uma área razoavelmente feliz, no sentido do ser mulher, né? Então, assim, eu nunca sofri muitos problemas, assim, de sentir questão de machismo ou de assédio, né? Talvez seja da própria natureza, assim, da área de artes, as pessoas serem pessoas, assim, mais abertas, mais flexíveis, né? Tem muitas pesquisadoras mulheres nas artes, né? Na estética, curiosamente, por exemplo, na USP, que foi onde eu estudei, todos os professores de estética são homens, né? O que é curioso. Então, assim, como eu tenho essa área, essa atividade que é um pouco interdisciplinar, né? Eu sinto assim, que nas artes há uma presença feminina, né? E também homossexual muito grande, né? Então, não há um ambiente de machismo, né? O que, por um lado, pode ser também uma consequência de uma sociedade muito paternalista, né? Que então, assim, uma mulher estuda artes, né? Uma mulher ser pianista, bailarina, pintora, historiadora da arte, combina, né? Porque é delicado, é sensível, né? Enfim, né? Então, isso, por um lado, o fato de ter uma presença muito grande, né, de mulheres coordenadoras de programas de artes, de mulheres professoras de história da arte, né? Isso pode até, por um lado, não ser necessariamente uma coisa saudável, né? Pode ser uma certa consequência da nossa sociedade, né? Enfim, eu já senti, na verdade, assim, no campo profissional, né? Porque eu também... Hoje em dia, menos, porque eu optei pela carreira acadêmica, mas eu já tive uma fase de ter uma atividade artística mesmo, de expor, participar de salões, etc., etc. Entre os artistas, até a minha geração, há bastante machismo, né?
Então, assim, na área de artes, não vejo um machismo na universidade, mas vejo um machismo no meio, né? Então, assim, apesar de tradicionalmente as maiores machãs do mundo serem mulheres, né, os críticos de arte em geral são homens, né? Se a gente for pensar, todos os críticos de arte mais conhecidos são homens, no Brasil e fora, né? E sempre tem um pouco um certo machismo, que eu acho que agora, entre os mais jovens, graças a Deus, tem se dissipado, né? Mas existe. Eu lembro que a primeira vez que eu entrei num salão importante, que era um salão nacional, um pintor que é bastante reconhecido e tudo, e até professor da USP, falou para mim assim: Nossa, eu achei você tão, tão bonitinha, achei que você fosse namorada de alguém. Ótimo. Então, assim, eu já ouvi isso muitas vezes, né? Enfim, então, assim, o meio. A academia na área de artes não é, né? Como eu falei, eu fiz a minha graduação em artes plásticas na FAP, tinha muito mais meninas, mas isso pode ser uma coisa também negativa, né? Como eu comentei, né? Então, isso é meio estranho. Na filosofia, eu já acho que é um ambiente mais machista, né? Então, assim, eu tive muita sorte, na verdade. Eu tive. Professor, uma quantidade, além da Maria Lúcia Cacciola, que foi minha orientadora e que é muito minha amiga até hoje, eu fui aluna da Andrea Loparic, né, que inclusive aí que ela estava falando, eu lembrei, da Andrea, que foi minha professora. Então, tinha Andrea, Marilena, Maria das Graças, Algária, Otília. Nem vou conseguir lembrar todas. Era quase equilibrado o número de professoras mulheres e professores homens. E hoje em dia, o departamento de filosofia que eu estudei, para tristeza, né, muita, tem duas professoras, né? Tem a Tessa e a Silvana, tem duas mulheres. É uma coisa chocante. Quer dizer, em vez do número de mulheres ter ficado equilibrado, ele regrediu, né? E eu tive uma sorte também que na minha época de graduação tinha muitas mulheres estudantes extremamente inteligentes e capazes, tanto que a maioria delas está em várias universidades, né? Só na Unicamp tem a Thaisa, tem a Yara, tem a Monique, né? Que são aí colegas da Ítala, né? Tenho vários colegas em São Carlos, enfim, eu tive uma geração de muitas colegas mulheres que não tiveram nenhum problema na carreira, né? Agora, assédio, sim, assédio existe, né? Eu também, né, no, sei lá, quando entrei na filosofia, já era minha segunda graduação, acho que eu já tinha um certo radar, né? E eu sempre me cerquei de boas amizades e tal, então, assim, eu sempre tive amigos e não me expus, não me senti, né, fragilizada, mas existe sim. Eu acho que na filosofia existe esse problema do assédio, que na área de artes eu não vejo. E eu acho que isso é muito, muito triste, assim, porque isso acaba amedrontando as mulheres. Muitas vezes as mulheres se recolhem, abandonam um curso, né? Ficam com temor de se aproximar de um possível orientador. Então, eu acho que essa questão na filosofia é mais complicada, assim, né? E sim, enfim, e fora do Brasil, mesmo a área de história da arte, eu acho que é uma área um pouco machista, sim. E quando você está num evento assim, de história da arte, por exemplo, nos Estados Unidos, os professores homens se sentem um pouco assim na obrigação de cortejar as professoras mulheres. Num tom assim que eu acho mais machista, por incrível que pareça, que o dos brasileiros, né? Então, essa coisa assim parece meio brincadeira, mas é meio cantada, né? Eu acho muito esquisito, né? E eu acho assim, não chega a ser um machismo no sentido de falar, ah, você é mulher, então você é menos competente, né?
Mas é uma coisa que, dependendo, eu acho, do momento que a pessoa está, eu acho que isso pode fragilizar muito. Então, assim, como se o tempo todo, pelo fato de você ser mulher, você precisasse tomar cuidado, né? Com certas pessoas, com certas situações, você não pode se expor, né? Então, eu acho que isso é uma coisa ainda muito que atrapalha. Eu não tive grandes problemas, tive uma outra situação de, tipo, achar que uma pessoa não estava agindo de um modo correto comigo, né? Mas não me prejudicou profissionalmente, né? Mas é uma coisa que assusta um pouco, sabe? E eu acho. Mas isso não é só uma coisa no Brasil, né? A gente sabe que essa questão de assédio na universidade não vou dizer que é universal, mas a gente sabe que acontece em grandes universidades, a gente tem casos, né? Então, não que eu acho que isso seja assim um machismo, sim, mas é uma coisa que intimida a mulher, né? No seu desenvolvimento assim profissional. Enfim, acho que seria um pouco isso assim que eu teria a dizer assim. Acho a área de filosofia mais machista que a área de arte. Professora Rosa, agradeço muito pelo seu relato e realmente é isso que todas nós sentimos, seja a sua geração, seja as outras gerações, seja a minha geração, as gerações que estão agora começando, a gente sente muito machismo. Eu, pelo menos, sinto muito machismo na filosofia. Não sei se é a região do Brasil a qual eu fiz a minha graduação, as minhas pós, mas é muito importante isso que a professora Rosa, e eu tenho certeza que as outras professoras também vão vir a falar, que nós sentimos isso na academia, que muitas vezes nos amedronta e nos faz recolher, e algumas alunas até desistem. Então é muito importante que nós mulheres falamos e que nós mulheres possamos combater isso é muito importante. Professora Sandra, agora eu quero lhe ouvir, por favor, como que é ser mulher na sua área e também na sua carreira? Como que foi ser mulher? Como que foi, não, como que é, perdão. Bom, obrigada, Karine, agradeço muito. Foi porque, claro, os problemas que eu tinha quando comecei não são os mesmos problemas que eu tenho agora. Então, digamos que hoje a gente já aprende a lidar com isso. Mas sim, eu considero que a filosofia é uma área extremamente machista, extremamente. Mas como eu trabalho num âmbito interdisciplinar, eu conheço um espaço que é ainda pior que a filosofia, que é o da medicina, que é um campo extremamente machista, e o da psiquiatria, que é um espaço praticamente todo de homens, inclusive aqueles que se definem como psiquiatras críticos, que são aqueles com os quais eu trabalho de maneira mais direta. Tem uma perspectiva e uma abordagem extremamente machista. Então, eu assim, quando estava pensando o que falar hoje, comecei a lembrar algumas histórias, algumas situações que eu vivenciei. Desde o início da minha carreira, quando eu estava na Argentina tenho uma distinção entre níveis de professores, né? Tenho professor titular, adjunto, e logo depois tenho uma equipe, porque são cátedras, né? Equipes de professores que auxiliam, que são os auxiliares. Chefes de trabalhos práticos, se chama. E lá na Argentina o titular é homem. E os chefes, as chefas de trabalho prático são mulheres. Então, um pouco a ideia era que meu marido,
que é filósofo também, ele fosse titular e eu fosse seu ajudante. Coisa que revoltava meu estômago, aí também o do meu marido, por sorte. Então, nenhum dos dois aceitou essa história. E decidimos sair, porque realmente era quase impossível na Argentina fazer uma boa carreira acadêmica sendo mulher. Aí nós tínhamos uma imagem, que é a imagem que a gente, que digamos no mundo inteiro existe do Brasil, até Bolsonaro, que é a imagem de um país muito acolhedor, muito democrático, nada machista, super aberto, bom, aí eu cheguei aqui achando que era isso. E claro que eu dei a cabeça contra a parede várias vezes, porque os tratos são muito mais formais do que são na Argentina. Na Argentina a gente se abraça, se beija, e claro, e aqui, não. Depois eu percebi que não, que é tudo muito diferente, e, mas foi um pouco difícil. Fui coordenadora do programa de pós-graduação em saúde coletiva durante 2 períodos, e nesse momento eu tive uma experiência que eu digo, não, evidentemente, esta é outra coisa, assim. Uma experiência de machismo explícito muito forte. Eu era uma pessoa muito nova naquela época, acho que tinha 32, 33 anos, e tinha um secretário que era uma pessoa extremamente mal educada, muito, muito. Então ele não respondia o que eu pedia para ele, não dava bola para mim, era uma pessoa horrível, tinha um trato muito difícil. Eu acho que ele se sentia incomodado de ter acima dele. Ele sempre trabalhou com médicos, de repente tem uma moça aí que não é médica, que é gringa e que é jovem. E o cara não dava bola para mim. Bom, aí eu fui a reclamar no departamento, no chefe do departamento, e o chefe do departamento falou uma coisa para mim que eu achei que nunca mais, que nunca ia escutar na vida. Ele falou assim: tem coisas que o que tem que resolver é a família. Você tem que dizer para teu marido intervir. Imagina, meu marido intervir. Quem ia fazer? Ia bater no cara. Bom, então aí o que eu fiz foi na delegacia da mulher, e fiz uma ocorrência contra este homem, dizendo que ele estava me incomodando, que, enfim, que era uma, não conseguia lidar com ele. E aí ele começou a chorar, a pedir perdão, que por favor retirasse a demanda, etc, etc. Bom, e essa foi a primeira experiência forte na minha vida de machismo. Não tanto... Sim, pelo senhor que me incomodava, claro, mas mais pela reação do chefe do departamento, que eu não podia acreditar, imaginar que meu marido ia ter que intervir. Essa foi uma situação assim que me deixou muito traumatizada. Logo depois, assim, uma coisa que a Rosa contava agora, eu também vivenciei na França, essa ideia de que eu há 20 anos que eu vou para a França, praticamente porque eu tenho projetos, eu tenho coisas com a França há muitos anos. E em uma festa, uma vez, uma pessoa me perguntou: mas você por que vem tanto para a França? Você tem um namorado aqui? Eu estava com meu marido do lado. Eu digo, mas que é isso? Às vezes as pessoas que cometem essas... nesse caso era uma mulher. Então, a falta de sororidade é uma questão muito forte, às vezes na vida acadêmica também. Nem sempre nós temos esses... Temos, às vezes, sim, muito fortes. Eu vivenciei isso de uma maneira muito clara. Eu trabalhei numa época, numa pós-graduação de enfermagem, e as mulheres eram assim, uma coesão muito forte, se ajudavam muito. No departamento de sociologia também tem um clima de sororidade, digamos assim, muito forte, mas não é o que predomina. E muitas vezes os problemas, lamentavelmente, a gente tem com colegas mulheres. Então, assim, eu tenho várias anedotas que contar, que poderia relatar para vocês, mas, assim, uma que se repete, que é um modelo, eu vou contar uma, mas que é um modelinho que eu vejo, já me aconteceu várias vezes. Eu estou num congresso, mesa redonda, 3 pessoas. Em este caso concreto eram 2 médicos e eu. Fala um médico, fala outro médico, começo a falar eu,
E os dois começam a falar entre eles como se eu não estivesse aí. Assim, era uma conversa de café. Então, aí eu parei minha palestra, minha intervenção e falei para o público: eu não vou continuar falando até que meus colegas não parem de falar, porque eu escutei respeitosamente a eles e eu exijo o mesmo respeito. Bom, quando eu digo, eu vou ser grossa, porque não tenho outra. Aí, quando terminou, vieram várias estudantes que estavam no auditório e falaram: bem, professora, você foi ótima. Mas eu fiz isso porque realmente eu queria morrer. A gente se sente desrespeitado, né? E sente que o que a gente faz não vale nada. Agora, recentemente, eu participei de uma banca com um professor de Colômbia. Éramos três, dois homens, o professor de Colômbia, o outro homem e eu, e era... A fala era entre o professor de Colômbia e o outro senhor, como se eu não estivesse aí. Então, também tive que me manifestar. Vocês fazem de conta que eu não estou aqui, mas eu estou aqui. Eu vou dar a nota, vamos dar a nota entre os três e vamos nos respeitar. Tem que dizer isso para senhores grandes, professores de Colômbia. Me dá vergonha, mas a gente tem que fazer, porque senão é sistemático desrespeito que a gente pode sofrer. Então, volta e meia, tem que estar dizendo, escuta, baixa, tem que ter uma relação diferente, tem que ter respeito com a pessoa que está aqui. E eu aprendi duramente a fazer isso. Eu faço o tempo todo. Às vezes eu posso pecar de ordinária, de grossa, mas eu faço, porque acho que é importante por mim e por as outras pessoas que... Por as outras mulheres, né? Mais jovens, de tua idade, Karina, que vão entrar... Karina, que vão entrar amanhã na vida acadêmica. Então, a risco de ser grossa, faço. Acho que está no meu tempo. Então, vou parar por aqui. E te agradeço por fazer isso, Sandra, porque é muito bom a gente ter vocês como exemplo... Porque, realmente, a gente continua sofrendo isso, vivendo essas situações, e muitas vezes a gente pensa, ok, como vamos agir? E vendo como vocês agem, a gente também consegue agir. Então, muito obrigada, e eu também gostaria de dizer que realmente eu lamento que tu tenha passado por essas situações. E é uma lástima que nós tenhamos que, muitas vezes... parar o que a gente está fazendo, parar a nossa apresentação para cobrar algo que, meu Deus, que é uma coisa tão simples como preste atenção, a gente está apresentando o nosso trabalho, a gente prestou atenção em vocês. O que a gente traz é interessante, o que a gente traz é o nosso trabalho, é uma coisa que realmente nós vamos passar e que é algo bom que nós fazemos. Então... assim, é realmente uma lástima. Eu acho que realmente a gente tem que continuar fazendo isso mesmo, às vezes cobrando, sendo grossa, porque é assim que nós vamos nos firmar e conseguir o respeito que a gente merece e que já nos é devido, mas que infelizmente as pessoas muitas vezes não enxergam. Então, é isso. Agora eu vou passar para a Ana. Ana? A você, eu pergunto, como é ser mulher em sua área? Gracias, que pergunta tan difícil, ¿no? Ahorita que justamente estaba escuchando a las doctoras, me acordé de muchísimas otras experiencias. Creo que el asunto también en esto de cómo es ser mujer en nuestras áreas, es también enfrentarnos a otras cuestiones, ¿no? Como son cuestiones económicas, cuestiones también raciales por las que tenemos que atravesar. Y que, bueno, no siempre es sencillo el asunto. En mi caso, bueno, yo estudié ya siendo adulta. No tuve la oportunidad de estudiar siendo joven. Provengo de una situación económica un poco desfavorable. Y en este sentido, puedo decir que ser mujer también en ámbitos laborales
en donde los salarios son bajísimos, bueno, también resulta bastante difícil poder acceder a la educación, ¿no? Entonces, se trata también de cómo accedemos a esos espacios. A lo que nos tenemos que enfrentar también dentro de la familia, es decir, si provenimos de una familia en la que no es, no se tuvo acceso a la educación, en mi caso, bueno, soy la, soy hija de madre soltera, lo que regularmente se llama así, mi madre no tuvo acceso a la educación, no fue a la escuela. Entonces, bueno, eso ya también me ponía en cierta desventaja académica con respecto a otros compañeros, ¿no? Y compañeras, por supuesto. Tuve que laborar, trabajar para tener sustento económico desde muy niña. Entonces, bueno, eso también a mí me dio cierta, cierta posición dentro de la sociedad, ¿no? Y bueno. Esto también, por supuesto, parece que no, pero también me dio otras herramientas, considerando a personas, a niñas que justamente hablaban su lengua materna en dentro de los espacios comunitarios, dentro de los pueblos, pues en el que tuvieron que tener otro tipo de vivencia. En mi caso tuve que hablar español desde muy niña y comenzar a dominarlo, pero a dominarlo justamente para poderme defender en ámbitos laborales, ¿no? O sea, no tanto por el aprendizaje mismo. Aprendí a leer y escribir hacia la buena de Dios, yo digo. A la buena de Dios es una frase muy popular acá en México. Y bueno, fue parte, pero eso también me hizo ir dominando el idioma. Digo, conforme en la juventud y todo eso, pues los salarios no van mejorando, es decir, hay una situación también muy estrecha en la que, por la que tenemos que atravesar para poder estudiar en la medida en que un salario, por ejemplo, acá en México, un salario mínimo aquí en México, las condiciones laborales para empleados, para obreros, para gente que vende de manera ambulante en la calle, pues es la verdad una majadería, una grosería. Entonces, bueno, en ese sentido, pues estudiar parece que solo está disponible para ciertos sectores. Por supuesto, tuve la gran fortuna, la suerte de poder encaminarme. Aun cuando haya llegado tarde a la universidad, me encaminé en esta situación académica, pero debo decir que, bueno, también se debió a ciertas disposiciones individuales, ya que sí individual, porque, bueno, a veces adquieres libros o haces el ejercicio de lectura y escritura, que fue mi caso, fue algo que siempre me llamó muchísimo la atención y que me permitió justamente poderme desarrollar dentro de la universidad, ¿no? El hecho de que siempre estuviera leyendo, de que siempre intentara escribir, y esto, llegado ya a la universidad, pues me ayudara. Y bueno, también está, por supuesto, las cuestiones raciales, ¿no? Algo que decía ahorita la doctora Sandra y que recuerdo mucho esta situación, no la misma experiencia, pero la misma situación, de decir, bueno, están hablando los colegas, los doctores, los profesores, y parece que uno no está ahí, ¿no? Es algo que también sucede con los pueblos originarios. Acostumbrados a hablar sobre las mujeres, acostumbrados a hablar sobre los indígenas, acostumbrados a hablar sobre los demás, pero no a escucharlos, ¿no? También hacer leyes, a crear instituciones, a hacer toda una suerte de discurso sobre, pero pocas veces a tener esta interlocución. Entonces, bueno, en ese sentido, abrirse camino no, a veces no es fácil, se requiere de, pues sí, de cierta fortaleza, de también de imponerse, a veces hay que hacerlo, de alzar la voz, y a veces de perder un poco la compostura, ¿no? Cuando se tiene que hacer.
Dar para hacerte escuchar, porque sabes que eso de la visibilidad también solo es posible solo cuando te muestras fuerte ante el otro. Pero bueno, por cierto, un poco de lo que señalaba la doctora Itala. Bueno, sí, hay muchas organizaciones, hay que considerar, hay que ponderar, por supuesto, también los grupos que han ayudado, instituciones gubernamentales, no gubernamentales, por los pueblos originarios, por el rescate de sus conocimientos, por muchas circunstancias que son parte de lo que es la defensa de los pueblos. Pero con ello también hay que tener mucho cuidado, porque podemos terminar ocultando muchísimas otras cosas, ¿no? Siempre hay que estar en la disposición y bueno, de comprender a los demás, de escuchar y un ejercicio propio, ¿no? Felicidades al trabajo de la doctora Talán. Y bueno, no hay que olvidar que gran parte de los problemas hoy en día todavía los pueblos originarios, como es el despojo al territorio, las desapariciones de los líderes indígenas y todo esto se debe también, por supuesto, a los problemas que todavía tienen que enfrentar los pueblos, como muchos otros sectores de la sociedad vulnerados, económica, política, social y culturalmente, ¿no? Entonces, bueno, nada más ya, se acabó mi tiempo. Muchísimas gracias. Professora Ana, muito obrigada. É muito interessante o que você traz, porque isso realmente reflete num discurso. Eu vou usar uma palavra aqui, vou me permitir, um discurso idiota que nós ouvimos sobre meritocracia, que quem quer consegue. Não é bem assim. A gente precisa de oportunidade, a gente precisa de um contexto favorável. Para poder estudar, para poder desenvolver nossas pesquisas, para poder nos desenvolvermos. Ouvindo você, é possível perceber o quanto é difícil, diante das adversidades, conseguir desenvolver uma pesquisa, conseguir estudar, conseguir combater, muitas vezes, melhor, a maioria das vezes, o machismo, o próprio racismo mesmo com seus povos, com seu povo. Então, o discurso da meritocracia é realmente falho e, novamente, eu vou usar a palavra idiota, porque não cabe, não cabe. A gente realmente precisa de um contexto, a gente realmente precisa de políticas públicas, a gente realmente precisa de um governo que nos dê oportunidade e que nos dê situações favoráveis para a gente poder desenvolver o trabalho que a gente desenvolve. Agradeço muito. Eu vou chamar a professora Ítala agora. Professora Ítala, a senhora trabalha lógica e, para mim, se não é a área, uma das áreas, se não é a área mais machista, mais machista, é uma das áreas mais machistas. Então, por favor, me conte como que é ser mulher na área da lógica. Olha, eu vou começar com algumas observações das minhas colegas aí. A última análise sua, Karine, sobre meritocracia, né, que você falou que é idiotice. Eu acho que eu tenho uma observação mais forte. Eu acho que meritocracia na nossa sociedade, na América Latina, no país também, na Latino-América Espanhola, onde vivia, no México, não é uma idiotice. Eu acho que é uma obscenidade falarmos em meritocracia num país, numa região do mundo em que, além, pior do que a desigualdade é o de menos, é a falta de equanimidade. Que falar em meritocracia, para mim, é obsceno, né? Bom, foi a Rosa, acho que foi a Rosa, que falou que entre as áreas de história da arte ou de arte e filosofia, ela sentiu e percebeu a filosofia muito mais machista.
Rosa, então você veja o meu grau, que eu acho que tem muito a ver com o que a Karine acabou de falar. Quando eu mudei do departamento de matemática para o departamento de filosofia, nossa, eu fui para um paraíso. Acho que na matemática, os matemáticos são bem mais machistas. A convivência é muito mais difícil. Agora, na filosofia, o machismo, ele é mais... Eu tenho a impressão que ele pondera e ele vige mais sob disfarce, né? Tem um certo disfarce de intelectualidade, de conceituação, que parece que pisa em cima e você quase que não consegue reagir. Então, tem essa diferença. Na filosofia, ele é mais enfeitado, ele é mais intelectualizado do que na matemática. Agora, na área de lógica, sim, há um domínio muito completo de homens trabalhando na área. No Brasil, atualmente, nós temos várias pesquisadoras lógicas de boa qualidade, reconhecidas, e atualmente foi eleita presidente da Sociedade Brasileira de Lógica uma mulher, Elaine Pimentel, que é professora na Federal do Rio Grande do Norte. E ela é uma pessoa muito competente, espetacular. Eu, de fato, fui quatro mandatos presidente da Sociedade Brasileira de Lógica. Quatro mandatos diretora do Centro de Lógica. Fui chefe duas vezes de um órgão que tem na reitoria da Unicamp, que se chama COSEM, que é a coordenadoria dos Centros e Núcleos Interdisciplinares de Pesquisa. Fui pró-reitora também de pós-graduação. Então, no meu exercício profissional, sem dúvida, o exercício acadêmico, nossa, sofri machismo. Não posso dizer que fui perseguida, mas tudo que foi possível para prejudicar minha ascensão em carreira, eu passei. Não é que eu não pude, mas era muito mais difícil. Eu me lembro que meus colegas, quando iam defender o doutorado, alguém dava aula para eles, ficava um semestre sem dar aula, na fase que era para defesa. Eu estava dando um curso de cálculo diferencial integral, eu tinha três crianças pequenas, eu dei aula de manhã e defendi o doutorado à tarde. Não havia, assim, uma preocupação como havia com outros colegas. Tudo era mais difícil. Para conseguir abrir concurso era mais difícil. Para conseguir banca tinha que sempre ser a banca mais difícil, mais complicada. Para conseguir afastamento sempre era mais difícil. Eu me lembro, quando eu dava curso de cálculo diferencial integral, uma coisa que eu também não falei. Eu gosto muito de dar aula. Eu gosto de saber, de conhecer, mas eu adoro ensinar. Eu tenho paixão por ensinar. Então, meus cursos, até hoje, mesmo em lógica, eu ponho muito cada conceito do ponto de vista histórico, as motivações. Então, cálculo diferencial integral eram disciplinas muito difíceis, mas todo o conteúdo eu fazia um histórico, como surgiu aquele problema, por que aquilo era importante para a resolução de problemas físicos. Eu me lembro que o chefe do departamento, que tinha 13, 14 turmas de cálculo 1, por exemplo, e a minha turma lotava as matrículas. E eu me lembro quando o chefe de departamento falou que ia limitar e que ele não podia deixar os alunos assistirem assim em aula. Mas a interpretação era, com a Ita ela é mais fácil, porque ela é mulher. No fundo era isso. E eu sempre fui muito rigorosa. Bom, o que que aconteceu? Tinha limitação, etc. Os alunos estavam matriculados em outra turma e vinham assistir minha aula. Apesar de não serem da minha turma e de não irem fazerem prova comigo. Bom, esse professor que era chefe de departamento, isso, a Sandra falou que tem várias coisas para contar, eu só vou contar uma porque foi muito gozada. Quando eu fiquei grávida, eu tenho três filhos, hoje em dia eu não sei como é que eu dei conta de ter três. E quando as minhas alunas, eu tenho orientanda no momento, agora eu tenho uma orientanda, também não tem tantas. Quando as meninas ficam grávidas ou estão pensando em ter filho, eu procuro dar o apoio que eu puder, porque eu sei o que é passar uma gravidez em vida acadêmica, o que é passar gravidez acabando mestrado, acabando doutorado, tendo que defender tese. Então, alguém, acho que foi a Sandra que falou, não sei, nós temos que estar junto com as alunas e procurar dar apoio. Quando eu era da matemática, eu era um pouquinho mais velha, tinha duas colegas que eram minhas colegas e tinham sido minhas alunas, uma delas, a outra era da minha turma mesmo. Nós fazíamos, elas pediram, nós começamos a fazer algumas reuniões das mulheres professoras para discutir o tipo de problema que a gente estava enfrentando, como é que uma podia transmitir a experiência para a outra, o que que a gente achava do que estava acontecendo para a outra. Então, nós fazíamos algumas reuniões assim, sistemáticas para conversar sobre a nossa situação e como dar conta de sobreviver naquele ambiente. E eu disse que eu ia contar uma coisa gozada para vocês, porque é gozada. Quando eu fiquei grávida do meu terceiro filho,
eu estava, não, eu já tinha feito mestrado, acho que eu não sei se eu tinha acabado doutorado, não tinha acabado doutorado. E eu não comentava que estava grávida, até que começou a aparecer a barriga, né? E aí o meu chefe de departamento, que depois era meu amigo, era uma pessoa boa, não era um homem nem desagradável. Numa reunião de departamento, ele disse, olha aí, por que que a gente não pode ter mulher no departamento? Porque mulher fica grávida e tem que ter licença. Mas foi um comentário assim, e não foi nem agressivo. Não foi mal o comentário, foi um comentário como se fosse absolutamente natural. E eu sei que eu dei risada e falei, pois é, professor, as mulheres, quando têm licença, elas estão amamentando, elas estão preparando cidadãos para o país. E isso é um privilégio. Eu lamento que o senhor não tenha a oportunidade de passar por essa experiência. Eu acho que o senhor deve sentir mesmo. Eu me lembro que foi uma resposta, uma coisa assim, quer dizer, eu ainda falei em inglês para ele, eu falei, I'm sorry que o senhor não possa ficar grávido nem ter filho, porque é uma experiência intransferível. Então, essa lembrança eu tenho sempre quando foi dito, por isso que a gente não pode ter mulher, porque mulher fica grávida. Como se ficar grávida, ter filho, fosse, além de uma desgraça do departamento, a maior moleza, né? Você vai ficar em casa curtindo uma licença prêmio, enquanto alguém teria que dar aula para mim. Então, a gente tem mesmo esse tipo de experiência. Agora, vocês, Karine, por enquanto, ainda, eu acho que houve evoluções, sim. Mas, por enquanto, ser mulher na academia, em qualquer das áreas, em algumas de forma pior, eu acho que exige um pouco mais de esforço, de resistência e de coragem. Ainda exige mesmo. E a gente tem que ter. E agora, o que é mais sério, eu acho que exige uma personalidade muito forte. Você tem que ter uma coluna dorsal. Às vezes, você tem que se vestir com uma couraça de proteção, né? E dependendo da forma que você é, na verdade, a gente sofre bastante assédio, disfarçado, aberto, de brincadeira, mas sofre o tempo todo. E você tem que adquirir um tipo de comportamento que lhe permita enfrentar isso, exigir respeito. Agora, é difícil, mas a gente tem que ter capacidade mesmo para enfrentar e tem que enfrentar o masculino, na disputa acadêmica, com competência, até superioridade. Para poder não só falar de igual para igual, como dizer com quem o senhor pensa que está falando. Uma vez com o reitor da Unicamp, acho que eu era coordenadora, teve uma briga, uma discussão, e teve um momento que eles gostam muito de falar também sobre qualidade acadêmica de currículo, né? Não é isso? Eu me lembro. Os funcionários do corredor ouviram, eu disse, o senhor quer pôr o currículo na mesa, o meu pode estar todo com o senhor. Então, a gente também tem que ter cuidado, é muito esforço, mas a gente tem que alimentar a qualidade do currículo e da atuação acadêmica da gente. Porque na hora do enfrentamento, a gente tem que estar de igual para cima, tá? para peitar esse preconceito e esse machismo. Mas é isso, acho que a experiência, no fundo, é construtiva. Nós temos que estar junto, as professoras mais velhas, mais experientes, têm que dar apoio para as colegas, para as estudantes, e a gente tem que procurar estar sempre presente na hora que uma menina, que uma mulher, que uma colega precisar de um apoio, de uma ajuda. A gente nunca pode deixar de atuar. Professora Ítalo, agradeço muito o que a senhora falaste, porque é isso mesmo. A gente tem que ser, é o que eu sinto, e o que as minhas colegas também sentem, e o que várias professoras já me contaram, mas o que a nossa geração está sentindo, e as próximas gerações agora também que estão se formando, é isso, que a gente tem que ser ilibadas. Nós temos que cuidar a postura, nós temos que cuidar o que nós vestimos, como nós falamos, a qualidade do nosso trabalho, é sempre tudo tem que ser, para nós mulheres, né, claro, tem que ser muito perfeito e, claro, muita coragem. É, às vezes chega a ser um pouco cansativo, mas a gente lembra o porquê que nós estamos aqui. Porque nós gostamos, porque nós queremos mudar isso e porque nós queremos o espaço que a gente tem direito. Então, é muito importante isso que a senhora falou, muito importante mesmo. Eu agradeço
agradeço muito mesmo. E agora acabou a nossa segunda rodada de perguntas e está aberta para as perguntas, mas do público agora, não mais as minhas. Então, eu vou para a primeira pergunta, pessoal, que é a pergunta da Thalita Gonçalves Bertotti. Ela pergunta para vocês, as quatro, se vocês já pensaram em alguma tentativa de enfrentamento desse tipo de problema que seja institucional. Se sim, quais? Posso começar? Olha, eu, bem na linha do que a professora Ítala estava colocando, bom, e também recuperando, que todas as colegas falaram, que eu achei muito maravilhosas as falas delas. A Rosa colocou, e a Ana também, isso de que parece que para nós é tudo mais difícil. Né? A gente conquista, mas com mais dificuldade, com mais trabalho. Tudo parece que é um pouco mais trabalhoso. Então, eu penso que nossa estratégia, as estratégias mais saudáveis neste momento para todas nós, isso que a Ítala colocou agora, que é dar reforço entre mulheres, entre colegas, a sororidade. Eu acho que essa é a estratégia mais importante. Ter nos departamentos, nos grupos de estudantes, enfim, grupos de mulheres que, com as quais possamos nos sentir à vontade para dividir o que nos está acontecendo. Às vezes é muito importante ter isso, ter um espaço de escuta entre colegas, com quem contar quando a gente precisa. Se uma dessas colegas sofre assédio moral, assédio sexual, o que seja, que tenha o suporte das outras. Quando eu fui coordenadora de pós, eu tive vários casos, várias meninas, mais de uma, pelo menos três, alunas que sofreram assédio sexual de professores, e elas nunca se sentiram fortalecidas, mesmo que eu insistia, vamos fazer, nunca se sentiram fortalecidas, estou falando de uns anos atrás, para fazer denúncia, para manifestar, para fazer público esses problemas. Então, essas meninas acabaram silenciando, algumas abandonam a universidade, outras criam assim como uma espécie de isolamento, enfim, de dificuldade de vínculo, de relacionamento com nós. Se essas meninas tivessem tido a coragem, a contenção de outras colegas, provavelmente elas teriam agido de outro modo e poderiam ter falado aquilo que, no fim, eu acabei sabendo, mas eu não podia dividir porque elas não estavam dispostas a abrir. Então isso eu acho que é uma coisa muito importante. Penso que é a melhor estratégia. Pode alguma de vocês falarem, não tem problema. Eu penso que eu não, Ítala, eu penso que eu não tive um problema institucional, assim, algo que me prejudicou institucionalmente porque eu era mulher, a não ser o sistema em geral. Era tudo mais difícil para abrir concurso, para abrir meu doutorado, para abrir meu concurso de livre docência, para ter vaga para titular. Eu fui representante docente, eleita no Conselho Universitário várias vezes, mas sempre quando representando professores doutores dos institutos, depois professores livre docente, titulares, mas sempre havia, quando eu ia defender posições, sempre havia muitas vezes uma reação de lá vem aquela mulher desagradável falar. Mais uma vez aquela mulher. Não sei se vocês já sentiram isso, mas eu já senti muitas vezes. Aí a gente tem que ser forte, tem que ter personalidade muito forte, enfrentar e ignorar. E não se abater nem se afetar. Ana? Eu acho que esperam das mulheres uma atitude mais frágil, mais submissa. Nos matemáticos era assim, as meninas, as professoras,
não podiam ter cargo de liderança e tinham que aceitar as deliberações e as decisões de forma muito delicada. E eu acho que eu nunca tive uma personalidade assim, eu tive uma personalidade forte. Então, isso é terrível, né? Porque a gente já parte com o enfrentamento, mas se não for assim, nós somos pisados, né? Professora Rosa, professora Ana, vou repetir a pergunta. Quais seriam as tentativas de enfrentamento, né, que vocês consideram importantes, tentativas institucionais para esse problema? Oi, posso falar? Uhum. Aqui na UFBA, há algum tempo já, assim, existe uma ouvidoria que é voltada principalmente para esse tipo de questão de assédio, né? Entre professores e alunos, entre professores e técnicos, técnicos e alunos, enfim, assim, né? E você, inclusive, qualquer denúncia pode ser anônima. E tem também todo um serviço de acolhimento para pessoas que não estão se sentindo bem, né? Tem serviços, tem o PSIL, que é um serviço que tem aqui na UFBA, inclusive agora, durante a pandemia, teve também, né, muitos professores que precisaram se afastar. Então, assim, a universidade procura oferecer, né, pelo menos assim nas últimas gestões assim da nossa reitoria, esse tipo de possibilidade, né? Mas não é sempre que as pessoas recorrem, né? Tem isso que também às vezes as pessoas ficam intimidadas ou acham que não vai adiantar nada, né? Então acaba que fica aquela queixa meio local, né? A pessoa vai no chefe de departamento, ou vai no coordenador e às vezes esbarra ali, né? E as pessoas... Agora, eu não sei muito o que mais, né, que a instituição pode fazer, né? A instituição. Eu sinto que assim, a universidade ter esse movimento, né, de oferecer esse tipo de serviço é muito importante e é muito positivo, né? Mas eu acho... E os profissionais são muito legais, assim, né? Mas, assim, daí todas as pessoas fazerem também o movimento da queixa e tal, já é um outro passo, assim, né? Até cultural, né? E eu vejo também que, assim, tem questões que são muito entre os pares mesmo, né, assim, os próprios professores entre si muitas vezes têm coisas de acobertar, achar que é bobagem, né? Então chega uma professora ou uma aluna e faz uma queixa, leva para o coordenador da pós, leva para o coordenador do curso, né? E aí isso vai para uma reunião, de repente, assim, ah, não, isso não é um problema, ah, não sei o quê, sabe? Às vezes eu acho que tem uma postura, muitas vezes, dos próprios professores, né? Que a gente ficou um pouco assim, chocada, né? Nossa, pessoas doutores em filosofia, né? Podem falar coisas assim, né? Mas acontece uma coisa meio... Não sei, às vezes eu acho que entre professores tem uma coisa de encobrir, né? Ai, não, foi mal interpretado, não sei o quê, eu vejo um pouco isso. Então, acho que é uma coisa muito cultural mesmo, assim. O que a instituição pode fazer? Eu acho que a UFBA tem oferecido e criado coisas legais, assim, sabe? E os profissionais que trabalham nesses setores são muito bacanas, assim. Não sei o que mais que a instituição pode fazer. Bueno. Muito obrigada. Por favor. Bueno,
A mí me cuesta un poquito de trabajo hablar a nivel institucional, pero bueno, me parece que algo que he ido aprendiendo por lo menos acá en México, en la Facultad de Filosofía y Letras, es que los cambios institucionales los empujan mejor las jóvenes estudiantes, las mujeres estudiantes, y me llama mucho la atención, además de que, bueno, por cuestión generacional también, yo veo que hoy en día las estudiantes, las jóvenes, las muchachas, están empujando muy duro justamente para dar estos cambios institucionales, porque desde la institución parece que la cosa va lenta y que pues todo queda en en bonitas normativas universitarias, pero hasta ahí. Y que justamente cuando se hace alguna denuncia acerca del acoso, de violación y todo esto, se queda nada más ahí, guardado en el tintero. Además de que si se inicia un juicio, pues muchas veces no pasa nada con los agresores. Eso por un lado. También por otro, los espacios que se abren justamente para las investigadoras, para las profesoras, que están limitados. Y bueno, ahora en la Facultad de Filosofía se ha hecho algunas actividades, paros, se han organizado tendederos para denunciar a los profesores y justamente pasa más con esto. Se ha abierto un posgrado en estudios de género justamente para poder desde la academia poder estudiar estos temas y transformar un poco la institución. Pero lamentablemente también se ha visto que muchas veces estos posgrados e incluso algunas materias incorporadas a nivel licenciatura no son impartidas por personas que justamente han venido haciendo trabajo de años con los asuntos de género, ¿no? Sino que sigue la misma mecánica de ingresar a ciertos personajes importantes o esto que se habla comúnmente en la universidad, que son las mafias académicas. Entonces, bueno, creo que sigue siendo importante para los cambios institucionales pues la participación de las estudiantes, como de los estudiantes hombres, por supuesto, como de aquellos que también no se definen bajo ciertos géneros normalizados. La participación sigue siendo importante y siento que no habrá cambios institucionales reales sin que sigamos participando todo el conjunto de la universidad, ¿no? Profesores, académicos, trabajadores y todos nosotros. Nada más. Muito obrigada a todas. Agora eu gostaria de fazer uma pergunta para você. É o seguinte, eu estou fazendo meu doutorado durante o período da pandemia. Meus primeiros 2 anos, felizmente, eu não presenciei isso, mas agora estou vivendo sobre essa situação. Mas o pior de tudo, eu acho que está sendo fazer meu doutorado no período Bolsonaro. Eu senti uma grande diferença nos investimentos em educação, mas não só isso. A repressão também que a gente sente na academia, a desenvolver a nossa pesquisa enquanto mulher, enquanto filósofa, enquanto professora também, é muito difícil nesse período. E eu sei aqui que a professora Sandra, ela viveu na Argentina, a ditadura argentina, pelo menos uma parte dela. E acredito que a professora também, Ítala, tenha vivido a ditadura brasileira. Pergunta a professora Rosa e a professora Ana também se elas viveram períodos repressivos. Eu não sei se a professora Rosa chegou a viver esse período repressivo e a professora Ana também viveu algum período repressivo no México. Mas eu gostaria de saber de vocês como que foi
desenvolver a pesquisa de vocês enquanto mulheres, ou pelo menos começar a pesquisa de vocês enquanto mulheres, durante esses períodos repressivos? Pode começar qualquer uma de vocês. Itala quer começar? Comece você, Sandra, você é a primeira. Então, parece uma coisa meio... Eu estudei na época da ditadura militar e comecei minha militância no final da ditadura militar. E eu fui bastante ativa na contra-ditadura, eu era secretária de Direitos Humanos na época. E, na verdade, foi uma desgraça, foi horrível, foi triste, foi um horror. Mas eu, quando eu tomei consciência do drama que a gente estava vivenciando, na verdade, era um período em que a ditadura já estava quase chegando ao seu fim. Então, enfim, quando começa a ditadura, era pequena ainda, não, foi no fim da ditadura que eu comecei minha militância e a tomar mais consciência e a saber melhor o que estava acontecendo, problemas desaparecidos na Argentina, e trabalhar mais com o tema direitos humanos, que é um tema que me interessa até hoje. Então, bom, por um lado foi isso, foi saber o que saber que a gente tem capacidade de se manifestar, de poder fazer alguma coisa. É verdade que com todos os riscos que isso implica, porque os governos autoritários são terríveis, mas, enfim, eu sempre acreditei que a gente tinha que falar, que fazer o que tinha que fazer, que... E neste momento eu estou fazendo todas as manifestações que eu posso, se bem não é uma ditadura, porque foi escolhida pelo povo, digamos, todas as características do fascismo que eu vivenciei na época da ditadura militar estão presentes. Então, tento, na medida do possível e sempre que eu posso, me manifestar sobre neoliberalismo e fascismo, sobre como este governo está aliando esses dois elementos, neoliberalismo e fascismo, e como isso impacta diretamente em ciência e tecnologia, no cuidado, ou melhor, no descuido que eles têm em relação à ciência e tecnologia. E eu vou ser bem sincera, acho que está realmente vai ser muito difícil recuperar o que a gente tinha. Não sei, eu tinha antes equipes com grandes, com muitas pessoas, com bolsistas de pós-doutorado, bolsistas de doutorado, dinheiro para mobilidade, para poder sair, para poder ir nos congressos. Hoje a gente não tem nada, a gente está em uma situação muito caótica. Até mesmo um projeto CAPES-COFECU, que estava com uma quantidade de recursos, o recurso diminuiu. Então, eu acho que está sendo diretamente alvo do ódio, digamos, deste governo autoritário, como acontece com todos os governos autoritários. E, claro, as áreas de ciências humanas, filosofia, sociologia e história são os primeiros alvos, sempre. Mas isso não é novidade. Eu, na verdade, queria estudar sociologia quando eu comecei a estudar, mas nesse momento os militares vão saber por que não queriam sociologia, fecharam a carreira de sociologia. Depois eu terminei na sociologia, depois dar uma volta muito grande, porque eu podia estudar filosofia, que está mais vinculado com temáticas, estava nessa época muito vinculada com temas de religião, então tínhamos muitos professores que eram praticamente... religiosos, enfim. Então, era um discurso muito autoritário, muito conservador, que está voltando. E eu acho que isso vai ser difícil de reconstruir. Isso. Falo eu? Falo Ítalo? Ou quer falar Rosa? Quer falar Rosa? Posso falar. Eu
Tive experiência, a minha experiência é exatamente assim, no caminho inverso, porque eu entrei na faculdade em 85, né? Foi quando começou a abertura. Então, quando eu estava no ensino médio, participei daquelas movimentos diretas já, assim, né? E aí, quando eu entrei na minha primeira graduação em 85, né? Então, assim, desde que eu passei a ter idade para votar, eu votei em todas as eleições, então, assim, eu não passei por. Pelo contrário, eu comecei a minha vida universitária na abertura. E aí, assim, eu fico muito triste que eu vejo isso que a Sandra falou, né? Que, assim, toda essa questão da pesquisa, da pós-graduação, né? Tudo isso está sendo perdido, né? Eu tenho uma filha de 18 anos que entrou na faculdade esse ano, então também tenho muita pena da geração da minha filha. O que que vai ser, né? Então, assim, é uma coisa assim, eu peguei um momento de crescimento, né? De abertura, de tudo pela frente, né? E agora é como se tudo tivesse acabado, né? Isso que a Sandra falou. Quando é que isso vai, né, retomar? E eu ainda tenho a sorte de estar numa universidade que é bastante progressista, né? Eu entrei na UFBA em 2004 e eu nunca passei por nenhum reitorado conservador, né? A UFBA é sempre muito de implantar políticas inclusivas e muita discussão, enfim, né? E o nosso reitor aqui foi presidente da Andifes e ele peitou muito esses últimos ministros da educação. Então, assim, eu ainda tenho a sorte de estar numa universidade em que existe um clima, né, democrático, né? Mas o país como um todo não coopera, né? E tem essa questão das verbas, como a Sandra falou, como é que a gente vai poder ir para um congresso, organizar um congresso, viajar, as bolsas, né? A possibilidade dos estudantes terem bolsas. Então, assim, tudo conspira contra, né? Fico pensando, quem é que vai querer fazer um concurso? Um monte de gente, né? Essa semana aqui mesmo abriu um concurso, tinha 217 inscritos. Mas, enfim, tem que ser muito, é muito. Por que que alguém vai querer seguir uma carreira acadêmica hoje em dia? Né? Qual que é o estímulo? Qual que é o cenário? Então, eu estou um pouco nesse clima assim também. É uma tristeza muito grande. É isso. Professora Ítala, professora Ana, podem responder. Ana, você quer falar? Pode falar, Ana. Aí depois. Hola, hola. Bueno, un periodo represivo como el que nos comentaba hace un momento, no he vivido una cuestión tan fuerte en ese sentido, en razones políticas. Han sido otro tipo de situaciones, como lo comentaba hace rato un poco, que tienen que ver más con situaciones sociales, económicas, o obviamente la cuestión política de un modo indirecto, claro. El asunto, por ejemplo, del clasismo y racismo en México aún es muy marcado. El país lamentablemente es algo que no reconoce. En ese sentido, lo más difícil es enfrentar una situación que no es visible y que se niega en todo momento, ¿no? Entonces, por ejemplo, en México pueden decir que no hay racismo, pero sí hay clasismo, ¿no? Cuestiones de ese tipo. Las situaciones, por ejemplo, de racismo en ocasiones, a mí por lo menos me resulta un tanto difícil señalarlas porque cuando se viven de manera sistemática, ya llega un punto que está tan normalizado el asunto que si comienzas a decir todas las experiencias, bueno, uno dice, caray,
hasta parece esto que siempre reclaman los mexicanos, ¿no? Que uno parece un victimista, ¿no? Que se victimiza todo el tiempo. Me parece que en ese sentido, estas situaciones que, que atravesamos como mujeres, no solo en el asunto de que está normalizado, sino que además, como está normalizado, es aceptado el tipo de confrontación puede ser en ocasiones tenido como violento cuando una se defiende, ¿no? Entonces, en ese sentido, esa es la parte difícil, ¿no? Sobre todo también cuando ya estás dentro de un ámbito académico y en el que estás mostrando tus investigaciones, porque tal parece que es también muy normalizado el que se minimice tu trabajo o en el que no se le dé la importancia que se le daría a cualquier otro investigador. Entonces, bueno, ahí tenemos que hacer ese tipo de confrontaciones. Pero bueno, si no he tenido ese tipo de confrontaciones como lo han tenido las personas que han hablado anteriormente. Gracias. Bem, eu também fui estudante durante o período da ditadura militar. Mas desde sempre eu me lembro militando contra a ditadura militar, participando de movimentos, passeatas, encontros, ou diretas já. E agora, apesar de que a Sandra disse, não estamos numa ditadura, porque eu esse inominável senhor que ocupa a presidência da República do Brasil foi eleito, eu diria que não tanto assim, Sandra. Havia sim uma presidente, uma presidenta eleita legitimamente, que foi deposta num golpe. Um golpe judiciário e jurídico-parlamentar, com apoio da mídia brasileira. E a eleição desse senhor que ocupa o cargo nesse momento foi uma eleição falsificada. Não foi uma eleição legítima. Um candidato que tinha todas as prévias a seu favor foi preso ilegitimamente. Absolutamente de acordo, Ita. Absolutamente. Perfeitamente. Então, o que nós vivemos? Um momento de absoluta exceção. Só que, por incrível que pareça, bom, eu continuo militante em todos os momentos que eu puder me manifestar ele, de forma bem forte e agressivamente, e me surpreendo, porque em outros momentos, na ditadura militar no Brasil, alguns dos dirigentes escolhiam ministros com certas capacidade intelectual. Só que o governo brasileiro agora é um governo de imbecis. De imbecis. Você não vê alguém que você possa identificar como esse indivíduo tem uma racionalidade que possamos respeitar. Nós vivemos, de fato, uma tragédia no Brasil. E, Sandra, eu concordo com você. No início, eu pensava que era falta de competência. Há uma falta de competência generalizada. Há uma falta de posicionamento sobre os problemas fundamentais do país. Mas há um projeto de destruição das estruturas conseguidas e conquistadas e construídas com muito sacrifício por décadas. A destruição que se processa no sistema de saúde, no sistema educacional, a universidade é o top, mas o que há de destruição, de falta de apoio para a educação, para o ensino fundamental, é desesperador. E, de fato, o próximo presidente, se eleito democraticamente, se eleito, de fato, de acordo com a vontade da população, será alguém que eu espero que seja o Lula, de fato, será alguém que passará por dificuldades muito grandes, porque ele vai ter que reconstruir 50 anos, pelo menos, de conquistas sociopolíticas do país, educacionais, socioeducacionais. Então, é muito, muito difícil e muito duro o que estamos passando, pela falta ainda de conscientização
pública, social, mais intensa. E eu me preocupo ainda com o jogo de manipulação que pode ocorrer nesse um ano, antes da próxima eleição. Acredito que o mesmo processo de que um candidato seja preso não dá mais para ser feito isso no país, nem a nível internacional, mas eu não sei o que pode ainda acontecer. Nosso papel na nossa racionalidade, no papel que desempenhamos como docentes, como professores, como estudantes, é nós devemos nos manter alertas, nós devemos nos manter em estado constante de resistência e de indignação em todos os ambientes em que o nosso protesto, que o nosso grito, que os nossos esclarecimentos puderem ser ouvidos. Eu acho que nós devemos exercer esse dever de falar, de corrigir, de não é assim. Particularmente num momento em que as tecnologias de informação, internet, permitem que sejam divulgadas o que se chama hoje de fake news, a gente tem que estar muito alerta, porque nós não podemos passar de novo por esse tipo de processo que vai definir a eleição. Quando esse juiz também corrupto, incompetente, sem vergonha, que é o Sérgio Moro, promulgou a sentença que condenou o ex-presidente Lula relativamente ao apartamento do Uruguai, do Guarujá, eu li a sentença, 257 páginas. A sentença é eivada, plena de erros lógicos de raciocínio. Ele comete falácias assim gritantes. A Unicamp organizou um curso sobre o golpe de 2016, eu dei uma aula sobre as falácias lógicas. Não fiz considerações políticas, falácias lógicas da sentença do Moro. Qualquer estudante de primeiro ano de direito, qualquer estudante de filosofia, de lógica, via que o raciocínio era absolutamente equivocado. E mostrei que, montado numa série de falácias, ele disse que o Lula é culpado e condena o Lula. Quer dizer, é algo que o Supremo Tribunal Federal verificou anos depois. Mas essa aula eu dei em várias universidades aqui, porque depois que eu dei uma vez, me pediram para repeti-la. Então, a gente tem um papel ainda a desempenhar, mesmo que doloroso, mesmo que o resultado seja muito tênue, eu acho que nós temos que ocupar o espaço que o nosso papel como professores e estudantes universitários determina que tenhamos que desempenhar. E isso é um compromisso que a gente tem que ter enquanto tivermos forças e esperanças, né? Tem que ter esperança, apesar da desgraça. Penso eu que esperança é uma palavra estranha. Só isso. Obrigada. Professoras, eu gostaria muito que essa mesa fosse muito mais tempo, apesar, claro, que eu imagino que vocês estejam cansadas. Tem mais uma perguntinha, eu consegui mais um pouquinho de tempo para a nossa mesa, só para fazer essa pergunta, mas antes de fazer a pergunta, eu gostaria só de fazer um comentário e dizer que eu realmente concordo muito com vocês, que o que está acontecendo no Brasil é um projeto de destruição da inclusão, da pluralidade, das oportunidades que nós havíamos tido. Eu sou mulher que saiu, que se criou na periferia, é estudante, é filha do governo Lula e Dilma, e eu senti as oportunidades que eu tive, e agora eu vejo as oportunidades que nós não temos mais. E tudo começou a ser destruído a partir do golpe. Bom, eu vou fazer rapidinho uma pergunta, porque nós temos outra mesa às 16, e tem que ser preparada a mesa, né? Mas vai, só uma de vocês vai poder responder muito brevemente. A pergunta é a seguinte, é da Camila Babiuk. Hoje em dia, nós ouvimos falar muito sobre a inclusão de mulheres no cânone filosófico. Como vocês enxergam essa inclusão? Ou seja, como propor uma alternativa às leituras que fazemos academicamente? Pode ser. Posso falar, então?
Posso falar? Eu acho muito interessante quando nós pensamos, quando pensarmos na inserção das mulheres no cânone filosófico, nós temos que fazer um pouco de uma análise histórica. Houve mulheres incríveis entre os pitagóricos, inclusive a mulher de Pitágoras, que é conhecida, pensa-se que ela foi mulher dele, foi dos pensadores mais importantes do grupo pitagórico. Lembremos de Pássia de Alexandria. Nós temos mulheres incríveis na Idade Média, dentro do pensamento filosófico, pouco estudadas, pouco valorizadas e pouco lembradas. Nós temos mulheres na Inglaterra, no século XVIII, XIX, mesmo nas universidades ocidentais, temos na história poucas mulheres. Nós temos uma primeira mulher importante, professora titular na medicina, na Universidade Italiana, na filosofia, poucas. Mas temos algumas mulheres. Então, eu tenho a impressão que nós também temos que procurar divulgar historicamente a presença da mulher na história do conhecimento, da filosofia e da ciência em geral. Em particular, no nosso ambiente, que está sendo tão destruído, eu acho que nós temos que valorizar muito, na história do Brasil, a presença de mulheres na filosofia, na ciência, na Academia de Letras, na Academia de Filosofia, na Academia de Ciências. O CNPq tem um programa, ele tem um site, ele tem lá um ícone que é sobre mulheres na ciência brasileira. E tem algumas biografias, alguns excertos muito interessantes. Na filosofia brasileira, nós temos alguns nomes, sim. Na lógica, nós já temos, né? Primeiro nome de mulher na lógica do Brasil é a Ida Arruda, Inês Arruda, que é curitibana, que foi minha professora. A Rosa, não sei se sabia, que a Andréa Lopalit faleceu faz um mês, mais ou menos. Andréa, que foi sua professora, foi minha colega também, que também foi uma professora. Então, eu tenho a impressão que nós temos que valorizar isso, lembrar e buscar esses tipos de exemplos para as nossas alunas e para os nossos colegas, que são, em geral, exemplos de coragem, de qualidade, de dedicação, de tenacidade. Eu acho que é assim que nós podemos enriquecer o ambiente e melhorar a situação da mulher na ciência e na história do conhecimento do país. Então é isso, pessoal. A gente vai encerrando a mesa por aqui. Eu agradeço a todas, todos e todas que nos acompanharam. Agradeço muito as professoras que foram maravilhosas e que nos deram o prazer de nos contarem um pouco sobre essa trajetória e como que elas enfrentam as situações de machismo e as outras diversas situações que se apresentam na vida acadêmica de uma mulher. E por hoje a gente fica por aqui e assistam a nossa mesa das 16 horas e a nossa conferência das 19 horas, perdão. Muito bem. Obrigada. Obrigada pelo convite.